shoot. Headshot. Início da rodada. Vai pra lá, tio. Um dele. Contendo uma. Contendo uma. Em cima do contendo uma. A equipe Bravo venceu. Eu entrei dentro das três caixas, mano. Início da rodada. É, esquenta a minha. Ai, tá red, escadão. Você errei tudo. Esquina também. Boa, tá então, isso. Paredão, primeiro lote. Bomba na área! A equipe Bravo venceu. Boa. Início da rodada. Você tá falando só alguém meio? Pelo meio, Vian. Calma aí. Bebê, pelo meio. Tem ninguém mesmo. Eu vou bem, bebê. Inimigo atingido. User in your channel timed out. Ela aqui, show. Dá outra não. Esgoto. Só que ele voltou. Vai pra... Vamos sair de cada vez. Foi B. Outro já rushou aqui, ó. Entrou B, ó. Não tenho certeza. Não entrou, não. Eu vou tirar o meu. So come help me pick this up. And if you ain't real, then you fake. Drunk kicking Uber saying fuck the snakes. 2 AM finding pizza places. And even if we make love, we make mistakes. Said I'm going to tons of shots. I got texts in my phone, that's tons of thoughts. If the party break up, nem faz fácil, não. Prefere. Equipe Alpha venceu. Ainda acertei, mano. Valeu. Before she had no hair. These bitches like, oh yeah. And I just might try a new witch, just might buy the choice. Ah, tá bom, foi 65. Eu ia só ganhar. Início da rodada. Eles vão querer rushar meio, com certeza. Vou marcar já sei. Autoritário. Quanto tem? Nossa, que pô, tem na janelinha. Buraco tá aí. Por cima.
stupid for the team, you know. Bomba na área! A bomba foi plantada. Tá quanto o jogo? Equipe Alpha venceu. 3-1. Já ganhamos, já. Início da rodada. 3-3 de bravo. Equipe Alpha venceu. Início da rodada. Atingido. Vai. Equipe Alpha venceu.